I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Dá licença!
programação de segunda a sexta de 9 às 11 no Contato 97. Então, até meio-dia tem pra você quanto se cuida. Então vou aqui, até a meia, nossa. E aqui? E aqui, ó? Qual, galera? E agora? Aí,
que você tá aí? Agora eu vou pular igual do jeito que eu pulo. Filma a gente na piscina. Ele vai filmar. Vem, Felipe, Vinícius, o que foi? Peraí. Ó.
ó. Aqui é Lu. Ó, olha aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Olha só! Eu vou ficar descalço! Mas
registrar isso. Vinícius, como é que você chama tudo? Fala. Vinícius Faria Rocha. Vinícius Faria? Rocha. Ouviu daí? Família Rocha, a gente vai pra galera. Faria Rocha. Chefe, você é Livre o quê? Faria Rocha? É, chefia. Casa, ué. Livre também. Aí eu vou pra galera.